Você, a Fer hoje, você tem coisas que você gosta de fazer, não que seja uma rotina, mas coisas que você gosta de fazer pela manhã, um exemplo, ah, eu gosto de tomar sol, meditar, fazer uma alimentação, tem coisas que você gosta de fazer? Eu não Você tenho vai... rotina. Todo dia é diferente. A única coisa que eu sei na minha vida é que se ontem eu acordei e fui direto para escovar os dentes, ou amanhã eu acordo e vou fazer café. Hoje eu acordei e tomei sol. Eu odeio repetição, porque a gente quebra, entendeu? Então isso é incrível, porque você quebra qualquer parâmetro. Então, se eu ontem tava com o cabelo cacheado, hoje eu fiz uma escova mais ou menos. Ontem eu não usei maquiagem, hoje eu uso. É, tipo, é incrível. Quanto a gente entende que a gente é um avatar aqui nessa realidade, que a nossa consciência pode ser tudo. Por que que eu vou continuar sendo a mesma carinha, a mesma mensaginha, entendeu? Então, assim, pra mim é muito hard, às vezes, porque eu mudo muito rápido. Então, hoje, ontem eu tava postando o Dreamer, agora vou começar a postar do Criador Consciente, porque eu quero criar um grupo de pessoas que vão criar conscientemente, e eu mudo muito rápido. Então, é assim, é como se fosse, você precisa atravessar um rio. Você criou um barquinho para poder atravessar aquele rio que você não tinha, construiu o barquinho. Chegou do lado de lá, você vai largar o barquinho, vai carregar nas costas. Então, eu acho que a gente tem que viver nesse todo dia diferente. Eu não tenho nada que eu repito todos os dias. Entendeu? A única coisa que eu acho que eu repito muito é postagem, que eu tento passar a mensagem assim todo dia, e é incrível. É Entendeu? isso que eu ia falar. Você disse que você não segue essa rotina, mas você transparece ser uma pessoa que cumpre seus compromissos. Você parece ser uma pessoa Sim, extremamente fiel ao que você determina fazer. Como que sim. Sim. você. Qual a dica que você daria? Porque muitas pessoas confundem liberdade com libertinagem. Elas fazem daquela liberdade até apagar o que deveria ser algo que seja feito da maneira correta para cumprir aquele objetivo. Por exemplo, você disse que você dorme bem pouco porque você trabalha muito. Então você Sim. diria que você se dá uma liberdade maior em alguns momentos porque você compensa muito mais em outros ou não? Faz parte de você ir assimilando o que você precisa fazer em algum momento? Como você encaixa isso? Então, é mais pelo sentir. Então, por exemplo, eu tô fazendo um processo, eu sinto que eu cansei. Eu vou e descanso um pouquinho. Não tem uma hora certinha. Ah, eu tô cansada de ler. Eu amo ler, postar vídeo e criar coisas. Ah, eu tô cansada de ler, eu vou ver um filme. Então, é mais do sentir você. Então, assim, Massa. o que eu sinto de mim? Ah, a pessoa fala, ah, vamos passear? Vamos. Se eu não tiver afim, não, não vamos. Então, assim, é aquela coisa que você sente. Você segue um negócio que você sabe que, olha, eu não preciso me doar demais, sabe? Hoje eu vivo um momento que eu quero doar. Eu quero fazer grupo, eu quero compartilhar o que eu sei. Não que ninguém precise de mim. Eu acho que ninguém precisa de mim. Até estranho, porque eu falo, tá todo mundo feliz, ninguém precisa de mim, tá tudo certo. No meu dia a dia, eu não encontro essas pessoas que precisam. Hoje mesmo, a gente está montando um trabalho aqui. Eu falei, eu não tenho perguntas. Eu não sei o que seria a pergunta das pessoas que estão Sim. começando. Então, assim, se você depois quiser abrir aí para a galera fazer perguntas no seu Instagram e me mandar. Porque a galera, você também já está mais evoluído. Então, assim, a galera que está agora lá no material ali total, que não sabe nada sobre isso, o que que eles perguntariam? Eu não sei.